Obrigado, bom dia, final do bom dia, início da boa tarde. Um, como foi aqui dito, estávamos a aguardar a chegada da Sra. Secretária de Estado do Turismo para fazer o um encerramento destas jornadas. Uh, comunicou que estava em, em viagem, mas também pela, pelo cumprimento dos horários e porque há gente que vai ter que sair e ir apanhar voos, uh, nomeadamente ao Porto. Ela vai chegar durante o nosso almoço, pelo que depois teremos a oportunidade de a cumprimentar. E eu, desta forma, também agradecer-lhe, quer a ela, quer ao Sr. Secretário de Estado da Abolição do Interior, que esteve aqui ontem connosco na abertura. Eu sou alguém, portanto, feliz, naturalmente feliz, pelo, por tudo aquilo que aconteceu e que foi dito aqui durante estes dois dias. E... E este momento, mais do que estar a fazer um, um, um balanço ou, ou, fazer, ou comentar, eh, portanto, colocando-me aqui como um moderador deste, deste encontro, eh, dar, dar mais nota eh, daquilo que foi feito e por quem foi feito e estes agradecimentos especiais, porque para montar eh, este Congresso. Efetivamente, houve um conjunto de pessoas, e falamos sempre de pessoas, que eh, trabalharam e trabalharam muito ao longo de muito tempo, eh, ao longo de um ano que eh, fomos preparando eh, aquilo que ocorreu ontem e hoje. E, portanto, eu tenho que agradecer eh, a todas as pessoas, todo o pessoal da Escapada Rural. Uh, a todos aqueles que tiveram a feliz ideia de colocar na órbita da cobertura este território do Chabugal, o território das aldeias históricas de Portugal, uh, particularmente, portanto, a uh, doutora Maria Lourdes Val, que está ali, uh, e que também já tive a oportunidade de o dizer pessoalmente, uh, eu acho que é assim, é desta forma, identificando verdadeiramente aquilo que do lado de cá uh, vale para depois uh, o poder portanto colocar nessa órbita de eventos deste tipo a escapada do rock que aceitou já fiz esse agradecimento ontem portanto todos aqueles que trabalham nesta na escapada rural mas depois todos os funcionários das Aldeias históricas de Portugal portanto mandados liderados pela Dalila Uh, os funcionários da Câmara Municipal uh, do Sabugal, que, como sempre, uh, dedicados, envolvidos, e dizer-lhes que fico muito grato por todo este envolvimento. Uh, e depois, feito tudo, preparado tudo, localizar o evento, ter uh, as pessoas ter a logística, ter estas termas do CRO que sugeria àqueles que tiverem tempo eh, e que não o fizeram a visitar o balneário, portanto eh, pode preparar-se eh, podem-se preparar visitas guiadas ao balneário. Um balneário que não é apenas que tem quatro valências, tem, portanto, deixem-me fazer também aqui um pouco de publicidade a este espaço, o, o, cro, o CRO Termas, o termalismo clássico, uh, o CRO fisi Fisioterapia, o CRO Corpus, portanto, uh, a beleza e o bem-estar estão aí, uh, e o CRO Lúdico, com uma piscina lúdica enorme, portanto, uh, que tomáramos nós que ela tivesse sempre Cheia porque tem uma capacidade em simultâneo de cerca de 50 eh, pessoas. Uh, mas aproveitem, portanto, vão visitar para conhecer, para depois indicar os vossos amigos, como foi aqui dito, uh, essa passagem de, de mensagem é muito importante. Tinham pedido para não me alongar muito. Uh, é evidente que se não fosse, apesar de todo, a boa preparação de termos todos os ingredientes. Se não fosse uh, a vossa presença, a presença de gente que eu fui conhecendo e que veio de norte a sul de Portugal, veio de Espanha, de todos os pontos de Espanha, acho que sem, for, sem a vossa presença isto não tinha tido qualquer valor, apesar do contentamento e da felicidade daquelas duas, dois, dois presentes do Sabogalo, portanto, do Zé Manel e do Mário, que. Uh, referiram a questão. Nós também conhecemos os nossos constrangimentos, as nossas dificuldades uh, e verdadeiramente envolvemos-nos nisto e vocês também se envolveram estamos todos de parabéns. E muito boa tarde, desejo-vos um bom regresso e mais que tudo uh, vamos ficar na rota dos eventos dos congressos COITUR, porque... Uh, têm esta vantagem. Acho que quem participou aqui ontem eu já tive a oportunidade de dizer a gente do turismo de Portugal, deste tipo e desta forma, com este, esta metodologia de debate e situada num território de fronteira, é a primeira vez. Portanto, eu, isso orgulha-me, orgulha os subgalenses, orgulha esta terra e voltem e voltem sempre. Muito obrigado. Boa tarde. Muchas gracias, Antonio. Antes de dar paso a Ana Alonso, quiero recordaros que los cuestionarios de valoración los podéis entregar a nuestras compañeras que están ubicadas en el hall. También, todos aquellos que lleváis auriculares, por favor, acordaos de devolverlos también al servicio de, de interpretación. ¿De acuerdo? Pues nada, sin más dilación, quiero dar paso a, a nuestra directora de Comunicación y Relaciones Institucionales de Escapada Rural, Ana Alonso. Bueno, llegamos al fin. Es un momento feliz y a la vez triste. Eh, estamos felices de, de haber celebrado este Congreso en Portugal. Ha sido un día y medio muy intenso. Tristes de irnos, pero también con ganas de descansar porque todos entendéis el trabajo que hay detrás de toda esta maquinaria que implica un Congreso. En cualquier caso, también voy a ser muy breve. Yo creo que hay tres conceptos para mí eh, bajo los cuales eh, podría resumir el ambiente que se ha respirado estos días. Uno es la hospitalidad, la hemos, eh, la hemos sentido, la agradecemos, nos hemos realmente encontrado como en casa y se lo debemos a, a Turismo de Portugal, al municipio de Sabugal, a Aldeas Históricas y a todos vosotros. Realmente eh, más allá de las diferencias idiomáticas y de, de las pequeñas confusiones que puede haber en ese sentido, eh, nos hemos sentido muy acompañados y muy queridos y quería agradecerlo. El compañerismo, creo que también se ha respirado un ambiente de, de hermandad, eh, unas ganas de, de, de conocerse, de hacer cosas juntos, de crear alianzas. Este es el principal objetivo del Congreso, sea cual sea la temática que abordamos cada año. Y nos hace muy felices ver cómo trabajáis en las sesiones de networking, cómo interactuáis en las pausas. Esa es, eh, esa es la esencia de, de Coetur y es posible también gracias a vosotros. Y por último, la ambición. La ambición quizás es un concepto que tiene mala reputación, pero creo que es importante ser ambiciosos eh, en, en nuestros negocios y que todas las ideas que hayan podido fluir en este día y medio se pongan en práctica, que no miremos a otro lado, que empecemos a caminar y que nos hagamos autoresponsables de nuestro propio destino. Hay que ser ambiciosos para conseguir ese reto del destino ibérico. Está en nuestras manos. Creo que tenemos todas las herramientas y la ilusión para, para conseguirlo. Así lo hemos visto o así me ha parecido entender que lo demostraban nuestros ponentes y nuestros asistentes. Con lo cual os animo a hacer de ese destino ibérico una realidad que probablemente dentro de unos años, si repitiésemos otro coe en tierras portuguesas, eh, pudiésemos hablar de ella en términos de, de, de una hora, no de un futuro. Y en ese sentido, eh, también como en Escapar Rural queremos ser ambiciosos, insisto en lo que ya os ha dicho Ampar, de que por favor nos trasladéis vuestras críticas, esperamos que constructivas, respecto a lo que os ha gustado más o menos del Congreso, para eh, que esa ambición nos lleve a que la próxima edición sea aún mejor, si es posible y si está en nuestras manos. En cualquier caso, también como cierre, creo que... Eh, más allá de la gratitud que se merecen todos nuestros colaboradores aquí en Terras Portuguesas, eh, tengo que hacer mención del esfuerzo de todos mis compañeros de Escapada Rural, los que están aquí y los que nos han acompañado desde casa para sacar este proyecto adelante. Son muchas horas, muchos nervios, pero al final creo que ha sido un éxito y se merecen un aplauso. Y así que acabo, me despido y espero que muchas caras de las que veo hoy aquí estén en el próximo Coetour, sea donde sea.